Sejam todos bem-vindos e bem-vindas mais uma vez à cozinha do Manhã Diverso. Hoje aqui no Bora Rangar você vai aprender a fazer um delicioso pão de mel. Primeira coisa que eu tenho a dizer antes de contar essa história do apelido de pão de mel é que essa receita é uma receita com assinatura Selma Veloso, que é a minha mamãe. Acho que vocês já estão cansados de saber que eu estou sempre falando dela por aqui, que me inspira muito a cozinhar. E foi graças a ela e a essa receita que eu ganhei esse apelido, você já vai saber por que já já. Mas primeiro vamos aprender a cozinhar. Papel e caneta na mão, celular para tirar foto da tela, que hoje tem pão de mel com pão de mel aqui no Bora Rangar. Para fazer essa receita de pão de mel, você vai precisar de 60 gramas de açúcar mascavo, 150 gramas de mel, 150 gramas de manteiga sem sal, 350 ml de leite, 415 gramas de farinha de trigo, 3 ovos, 1 colher de café de cravo, 1 colher de chá de canela, 1 colher de café de noz moscada, 1 colher de café de pimenta do reino, olha a pimenta do reino aparecendo aí ó, na sobremesa, e 1 colher de sopa de fermento em pó químico. Ó, primeiro eu quero te contar uma breve história sobre essa receita aqui. Eu já pesquisei um pouco sobre como surgiu esse doce ele tem origens europeias ali, mas essa origem remonta lá da Idade Média, então é muito difícil precisar ao certo aonde foi que ela surgiu, em que tempo correto, mas essa questão de ser um doce da Idade Média é por causa do banho de chocolate. O pão de mel está atrelado ao banho de chocolate, que é uma maneira que encontraram de conservar esse bolo. Além do banho de chocolate, aqui você vai ter especiarias, você vai ter o mel, que são ingredientes que vão contribuir para que essa receita ela tenha uma validade prolongada. Ou seja, né, um bolo para você carregar para uma viagem, para você deixar em casa para ter de vez em quando guardado num pote. Ele dura muito e se você guardar na geladeira então, e aí a casquinha fica crocante, você vai ter um bolinho saboroso para comer quando quiser. E aí por que eu tô chamando pão de mel de bolo? Se ele leva nome de pão e ele é um bolo, na verdade essa receita é um bolo, tá gente? Vamos desmistificar. O nome pão de mel é um nome que é dado para essa receita em português e é um equívoco chamar isso aqui de pão porque ele leva fermentação química e não fermentação biológica. Não é uma massa que fermenta fora do forno, ela fermenta com fermento de bolo dentro do forno, as características são todas de bolo, então definitivamente trata-se de um bolo, tá? E a gente vai fazer sem recheio. Eu vou te contar como que você faz para rechear, porque eu quero que em casa você sinta o sabor que essa massa tem. Só o chocolate e o bolo já é o suficiente para uma experiência completa. Vamos meter a mão na massa então? Daqui a pouco eu conto dessa história aí de apelido de pão de mel. É o seguinte, gente, eu vou começar aqui, ó, colocando na panela o mel, a manteiga e o leite. Então eu começo pela manteiga, já vou ligar minha panela ali. Para essa manteiga dar uma derretida antes de eu entrar com o restante dos ingredientes. Os 3 ovos que vão na receita, você vai desmembrar em claras e gemas. A gente vai usar elas em momentos distintos. Aqui nessa tigela aqui, ó, eu já tenho a gema do ovo batida com açúcar mascavo. Eu já vim com esse passo adiantado para eu liberar a batedeira, porque eu só tenho uma, tá? Então você vai bater na batedeira, você pode bater e reservar. É só misturar as 3 gemas, o açúcar mascavo e bater até você ter essa consistência aqui, ó. Fica parecendo mesmo uma maionesezinha doce, ó. Você quase consegue dissolver todo o açúcar mascavo. Dependendo do açúcar que você estiver usando, ele vai sumir todinho. Se for um açúcar mais natural, aquele açúcar mais escuro, ele vai ficar igual o meu aqui, aparecendo pequenos pontinhos. Você vai bater até conseguir essa consistência aqui. Mais ou menos uns 5 minutos você chega nessa maionese aqui, tá? Ó, e aí eu vou deixar ela reservada aqui. A minha manteiga já começou a derreter ali, então eu vou só passar uma água nessa espátula. Ó, olha ali na panela, a manteiga já derreteu, certo? Agora a gente vai entrar dentro dela aqui com o mel. E também eu vou adicionar aqui dentro o leite, né, da nossa receita. Vai misturando assim, ó, para você tentar ao máximo dissolver os elementos aqui. Não vão se misturar muito bem porque tem densidades um pouco diferentes, mas depois que ferver, você já vai ter uma mistura um pouco mais homogênea. Enquanto vai aquecendo ali, eu vou colocar aqui na minha batedeira
as claras. Lembra que eu te falei? Você vai separar as gemas e as claras, é o primeiro passo dessa receita. Quando estiver montando, né, esse pré-preparo aqui que a gente chama na cozinha de mise en place, uma coisa importante é fazer isso, separar as claras das gemas. Agora eu vou entrar com as claras aqui na minha batedeira para eu poder bater elas em neve. Enquanto elas batem, a nossa parte líquida vai aquecendo na panela e eu vou aqui no meio, já vou misturar todos os secos. Então eu vou misturar aqui dentro, ó, chocolate, as especiarias, noz moscada, cravo, canela e pimenta do reino e também o nosso fermento em pó, tá? Então vamos fazer isso simultaneamente. Eu vou ligar a batedeira e já vou misturando os secos ali junto com a farinha. Ah, lembrando, antes de começar a bater, meu forno já está aquecendo a 180 graus e eu tenho aqui já, ó, uma forma untada com manteiga, farinha de trigo, tá? Vou fazer na forma de bolo aqui, depois vou cortar em quadradinhos. Se você quiser fazer em forminha de empadinha, forminha de pão de mel mesmo, que são aquelas redondinhas, tá liberado, fica muito mais bacana, né? Mais fácil também de trabalhar. É que eu não tenho aqui e eu quero deixar a receita democrática para todo mundo conseguir fazer, não precisa de forminha, tá bom? Então bora lá. Ó, então vou colocar aqui o chocolate. Noz moscada, pimenta do reino, o cravo, a nossa canela e o fermento em pó. Que eu vou misturar com o batedor de arame, que é muito mais fácil, né? E aí, ó, a gente já vai incorporando aqui na farinha também um pouco de ar. Essa receita, ela dá umas bolinhas maravilhosas. É um bolinho bem macio, bem aerado e fica bem fofinho por isso. Então fazer as coisas separadamente é o segredo para que você tenha um bolinho bem fofinho. Ó, vou desligar. Nossa clara em neve já chegou. Vou mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Se eu virar de cabeça para baixo não cai. Então, a nossa clara em neve tá no ponto que a gente precisa. Ali, ó, nossa misturinha aqui na panela já tá começando a dar umas bolinhas aqui no cantinho, ó. A gente vem aqui dar uma misturada de novo. E aqui já é o suficiente, não precisa deixar ferver não, tá? Esse ponto aqui, ó, o cheirinho de mel no fogo assim, com manteiga e leite, é muito gostoso. Já começa a preparar o ambiente da sua casa para o aroma que essa receita tem no forno, porque eu vou te contar, gente, essa é uma das receitas mais cheirosas quando tá assando. E eu senti ela na minha vida por muitas vezes, vários dias seguidos, porque minha mãe fabricava pães de mel, certo? E aí, quando eu estava na faculdade de jornalismo, que para quem não sabe eu fiz jornalismo, eu não sou formado não, mas eu fiz jornalismo. E quando eu estava na faculdade de jornalismo, eu vendia os pães de mel da minha mãe lá na Facom, aqui na UFJF, em Juiz de Fora. E aí o pessoal da Facom não perdoou e o meu apelido acabou virando Pão de Mel. E sempre foi um apelido carinhoso, eu sempre gostei muito desse apelido porque realmente é uma receita muito gostosa, então me sentia honrado em ser reconhecido pelo nome do produto que eu trabalhava lá na faculdade, para poder ajudar com os gastos em casa e tudo mais. Minha mãe que está assistindo agora, ó, com certeza está confirmando essa história. Mandar um beijo para Selma Veloso, minha mãe, a senhora Pão de Mel. Ó, a gente mistura aqui primeiro, eu joguei aqui a parte líquida, quente, misturei na farinha. Agora eu vou misturar as gemas batidas com açúcar. E aí por último a gente entra com a clara em neve. Mistura bem aqui. E aí essa clara em neve vai trazer uma leveza para o nosso pão de mel, que é sobre aquilo que eu estava falando, dessa massa ficar com umas bolinhas, né? Que quando a gente chama que a massa fica aerada, sabe quando você pega aquele bolo que você parte, ele tem umas bolinhas de ar no meio? Aquilo ali, gente, é só magia, né? Quando o bolo fica desse jeito, significa que ele tá molhadinho, que ele tá fofinho, que dá vontade de comer o tabuleiro inteiro até se deixar, tá?
tem que tomar até cuidado, porque isso aqui é muito saboroso. Para quem gosta de especiarias, né, especialmente quem já está acostumado com a comida árabe, quem faz as minhas receitas aqui já fez alguns pratos árabes, essa receita ela tem um toque de Arábia, assim, e tem provavelmente a ver também com aquela região do Oriente Médio, por causa dessas especiarias, a presença aqui de alguns ingredientes, tá? Ó, misturei aqui a gema com açúcar batido, agora a gente vai para a clara em neve. A gente sempre incorpora a clara em neve pela metade. Primeiro a gente coloca uma metade aqui dentro e aí, ó, mais uma vez aquela história de incorporar a clara em neve, ó, com movimentos circulares de baixo para cima, da forma que você tá vendo aí eu fazer, ó. Assim a gente não expulsa todo o ar, né, que a gente incorporou, porque quando a gente bate a clara em neve, o que faz ela montar é que no meio das moléculas ali da proteína que a clara tá cheia, né, você vai incorporando o ar mecanicamente. E aí ela vai virando esse castelo, assim, né, são várias microbolhas de ar que vão sendo incorporadas no meio ali da nossa clara. Ó, depois que você conseguir incorporar toda essa primeira metade, aí você vem com a segunda metade das claras. E agora você já pode misturar de uma maneira que vá mais rápido, não precisa ficar fazendo esses movimentos circulares, tá? Ó, você já pode amassar, que agora você já conseguiu incorporar o ar aqui na massa. Como o nosso forno já está pré-aquecido, eu já te contei, 180 graus. Agora a gente vai passar essa massinha para dentro da forma e levar para assar. Esse bolo assa muito rápido. Então é o seguinte, os primeiros 5 minutos você vai deixar o seu forno a 180 graus. Se o seu forno for desses mais fracos, que demora mais para assar bolo, você vai deixar 10, 15 minutos. Se o seu forno for potente igual o meu aqui, é 5 minutos a 180 graus e depois mais 10 minutos no forno máximo. O bolo fica pronto em 15 minutos, tá bom? Muito rápido esse bolo. Então, ó, eu vou pegar a minha forma aqui. A gente passa a massa aqui pra dentro. Olha que massa leve que fica, bonita, com um aroma assim, ó. É engraçado porque o pão de mel, o cheiro do pão de mel, é raro quando uma coisa tem o mesmo gosto que o cheiro, né? Eu tenho essa impressão. E o cheiro do pão de mel, ele atende muito à expectativa do sabor. Quando você sente o cheiro disso aqui ainda cru, você fala, nossa, vem delícia por aí. E é realmente uma coisa de louco. Se você for fazer em casa, depois me conta se você não ficou apaixonado pelo cheiro que essa receita tem em todas as etapas dela. Seja na hora que a gente está aquecendo ali o líquido, seja aqui com a massa já prontinha, todos os momentos dessa receita são muito cheirosos. E especialmente quando a gente está assando esse pão de mel. Vou colocar aqui no forno. A gente começou então pelo bolo. Esse que está aqui na minha frente, ele foi feito ontem. Então, primeira dica que eu quero te dar: não faça o bolo, desenforma, corta e sai dando banho não, que vai dar tudo errado, tá? O bolo precisa esfriar, de preferência de um dia para o outro, para você não cair no mesmo erro que foi na sexta-feira passada, quando eu fui fazer o bolo Red Velvet. A gente teve alguns problemas, o dia ficou corrido e aí eu tive que montar o bolo com bolo quente e quem estava assistindo viu que desmoronou tudo, né? Isso serve para qualquer receita com bolo que for não só apenas um bolo, quando o bolo vai virar uma sobremesa, né? Quando a gente vai confeitar, a gente vai acrescentar outro doce, vai dar um banho, o bolo sempre precisa esfriar, porque aí ele chega numa estrutura bem melhor, ele fica mais firme, né? Então, aqui no caso do banho, por exemplo, ele não vai sujar tanto. O meu chocolate até há uma questão de economia, porque conforme você vai sujando o chocolate com bolo, chega uma hora que o banho perde a qualidade e o chocolate que estava aqui não serve mais para dar banho, é apenas um refúgio. É claro que você não vai jogar fora, né, chocolate. E aí você corta, você pode comer. Mas infelizmente você não vai conseguir mais dar banho com esse chocolate. Então quanto mais frio tiver o bolo, melhor, tá certo? Esse bolo é assim, ó. A gente misturou na panela mel, manteiga, leite. Derreteu, quando começa a querer levantar a fervura, você desliga. Na batedeira você vai bater as gemas dos 3 ovos com o açúcar mascavo, as 3 colheres de sopa ali, 60 gramas. Bate bem até você conseguir dissolver o açúcar ao máximo. Mais ou menos uns 3 a 5 minutos ali na velocidade máxima você vai chegar numa consistência parecida com o de maionese, né? Gema com açúcar e aí você reserva. Numa tigela você vai misturar os secos, a farinha, sal, pimenta, noz moscada, cravo, canela.
e também o fermento em pó. Misturou aquilo ali tudo, você vai juntar as 4 partes. Você começa pelo da panela quente, mistura na farinha, né? Aquilo que a gente aqueceu na panela, mistura na farinha, depois você vem com a gema, mistura, depois por último você mistura a clara em neve, fazendo movimentos circulares de baixo para cima para incorporar o ar da clara em neve na massa, que aí você vai ter isso aqui, ó. Vou te mostrar aqui bem do meio, que é onde dá as bolinhas maiores, né? Ó, olha só que bolo aerado que a gente tem, ó. Fecha aqui, João Paulo, pra gente conseguir ver as bolinhas do bolo, ó. Tá vendo que ele é uma massinha que dá muitas bolinhas, ó? Ou seja, né, isso aqui é ar que foi incorporado nessa massa, ela tá fofinha, ela tá molhadinha, olha só, parece um travesseirinho. Que delícia, né, gente? Aí eu cortei ela pequenininha assim, mais ou menos 2x2, 3x3, que a gente vai dar o banho agora. Nessa parte também, se você quiser rechear, tá liberado. Você vai cortar no meio, vai rechear doce de leite, brigadeiro, aquele creme de avelã, pasta de amendoim. Leite condensado. Leite condensado não dá, João Paulo, porque o leite condensado ele é muito mole, ele vai se esvair pelo bolo. Mas se você fizer um doce de leite com leite condensado, pode. É só cozinhar a latinha lá na panela de pressão. Agora a gente vai dar o banho. Ó, eu tô usando aqui cobertura de chocolate, tá? É chocolate fracionado. Tem várias marcas no mercado, algumas não tem cacau na receita, você vai escolher com cacau, tá? Por que eu tô usando isso aqui e eu não tô usando chocolate fino? O chocolate fino é um pouco mais complicado, você precisa de uma prática na cozinha para lidar com ele. No programa ao vivo aqui, as chances de eu ter problema com esse chocolate, perder material, são grandes. Você precisa dar a temperagem, né, que é o choque do chocolate. Se você já está habituado a trabalhar com chocolate fino, usa que vai ficar mais gostoso ainda, tá? Eu quis fazer sem recheio hoje porque, para mim, só esse bolo com chocolate já é uma grande coisa. Já completa o sabor da boca. E aí a gente vai dar o banho assim, ó. Eu tô usando esse garfo aqui, que é um garfo especial para banho de chocolate, tá vendo, ó? Ele tem as hastes fininhas, quase não dá para ver aí na tela. Esse é o melhor garfo. Se você não tiver um desse, pode usar aquele de churrasco, garfo doceiro, lava ele com água quente para não ficar com gosto de carne, né? E aí depois você pode usar ele para dar o banho aqui, ó. A gente vai colocar o nosso bolinho dentro do chocolate derretido. Banho-maria, gente, a água que tem na panela não encosta na tigela. Outra coisa também, a tigela tem que ser maior que a boca da panela, tá? Esse é o banho-maria. Aqui eu ligo, começou a ferver demais, eu desligo, eu mantenho a temperatura. Você pode derreter esse chocolate no micro-ondas. De 3 em 3 minutos você desliga o micro-ondas, mexe e volta. Costuma levar mais ou menos uns 10 a 13 minutos para você conseguir derreter todo o chocolate, tá? E aí, se ele começar a esquentar, você volta para o micro-ondas. Ó, então o banho é só isso. Esse garfo é bom porque a gente encosta. Você pode pôr num prato. Se você tiver uma grade, é melhor ainda, tá? Uma grade de forno. O Thiago tá até usando a minha grade de forno lá na outra cozinha, porque ele tá banhando um monte, né? E a grade ajuda a ficar mais bonitinho. Mas assim, ó, no prato dá super certo. Depois que ele esfriar e a casquinha, né, ficar durinha, você tira ali com a ajuda de uma faquinha, super tranquilo. O que eu tava te falando sobre sujar, você consegue mostrar aqui de cima, André? Ó, se você ver, já vai ficando dentro do chocolate umas pelotinhas. Isso é farelo de bolo, tá, gente? Que vai caindo dentro do chocolate. Isso é inevitável, você não vai conseguir eliminar isso, principalmente se você estiver fazendo para vender. Vai chegar uma hora que o seu banho vai começar a ficar feio. Ele vai começar a aparecer uns pedaços no banho e tal. Quanto mais delicadeza você tiver nesse processo, mais chocolate você vai aproveitar, mas infelizmente chega uma hora que não dá mais para usar o chocolate para o banho. Tá certo? Bom, esse bolo é feito assim, ó. Na panela, o que a gente fez? A gente colocou manteiga, mel e leite até começar a levantar fervura, tá? Aí você desliga, vai entrar com isso morno ali. Na batedeira você vai bater as gemas dos 3 ovos com o açúcar mascavo. Bate até formar uma maionese doce ali. Retira, dá uma lavada na batedeira, numa tigela grande, né, que a gente vai misturar todo o bolo dentro dela. Você começa com a farinha e já mistura ali as especiarias, uma pitada de sal,
bicarbonato de sódio e também o chocolate em pó. Não entrou aí na receita, mas é 1 xícara de chá de chocolate em pó, tá? Não apareceu aí na receita, mas é só acrescentar 1 xícara de chá de chocolate em pó. Dá pra fazer pão de mel sem chocolate também, eu já vi por aí. Ele fica com gosto um pouquinho diferente, fica com uma massa um pouco mais douradinha, né? Um marrom dourado por causa da presença do mel, do açúcar mascavo. Mas essa de chocolate é mais popular, o pessoal já conhece mais. Bate as claras em neve e mistura tudo, deixando as claras por último. E aí você vai misturando elas aos poucos, fazendo movimentos circulares. Quando você tiver uma massa bem homogênea, você vai levar para assar numa forma untada a 180 graus. 10 minutos, 180 graus, depois mais 10 minutos no forno máximo. Tira dali, deixa esfriar de um dia para o outro e a gente vai dar banho de chocolate. Eu usei cobertura, tá, de chocolate, que é o chocolate fracionado, aquele chocolate que já vem preparado para dar banho. Ele tem um percentual de gordura mais alto. Para quem não tem hábito de trabalhar com chocolate, é um chocolate mais fácil de trabalhar, tá? Então, a gente derreteu em banho-maria, eu já usei ele em gotas, se você tiver com ele em barras, você pica ele, leva para uma tigela, banho-maria, e aí na hora que ele estiver bem derretido, você pode dar banho. Você também pode fazer isso no micro-ondas. De 3 em 3 minutos, você desliga o micro-ondas, mexe e vai fazendo assim até derreter o chocolate. Por que tem que fazer assim? Porque pode queimar o chocolate se você colocar assim 10 minutos direto. O chocolate pode queimar, tá? Então você vai observando, quando derreter, você vai dar o banho. Se quiser rechear, gente, antes de dar o banho, você passa o recheio e aí eu te indico levar para a geladeira para o recheio firmar e depois você dá banho nos pães de mel recheados. Se você for fazer em forminhas pequenas, vai reduzir o tempo de assar mais ou menos em 10 minutos, tá? Você vai deixar 5 minutos em fogo baixo, depois mais 10 minutos em fogo alto. Pronto, também já tá tudo certo. Aí você vai ter os pães de mel redondinhos, mas eu gosto muito dele assim, quadradinho, que ele fica com uma aparência rústica. Essa receita da minha mãe Selma, mais uma vez, mandar um beijo para essa maravilhosa, tá? Que faz o pão de mel mais gostoso do mundo. O meu é uma tentativa de chegar próximo do dela. E foi essa receita que me deu o apelido, né? Quando eu vendia pão de mel lá na faculdade, eu contei essa história no primeiro bloco, todo mundo me chamava de pão de mel, e aí algumas pessoas até hoje me chamam de pão de mel. Vamos experimentar então? Chega de falar, eu vou pegar aqui, ó, um pão de mel quadradinho. Ó, gente, sem recheio, faz sem recheio. Se você for rechear, faz metade sem recheio, metade recheado e depois faz uma disputa aí na sua casa pra você ver o que o pessoal gosta mais. Eu tenho certeza que esse aqui vai ter votos, porque é muito gostoso assim também. Dá licença, bora rangar. Molhadinho. Ei, vem meu céu, meu pão de mel, meu bem querer. Solta o samba, Paulinho. Ó, merece até a rodadinha, porque esse aqui tá maravilhoso.